Chris é Grey. Por que chame mamá? O bolso. Pim. O tal de Copa, o tal de Mortal não aguentou, mano. Ele entra pro bagulho sério, ele não, joga meio Rainbow. Ele é muito de dois, mano. Ah, então eu espírito tiro com ele que eu entro. Let's go. E... ele tá se ouvindo, tá, cara? Ele só se mutou, querido. Tô gastando, cara. Vamos assim, seu. Eu não, vocês são tudo exigentes aí, se eu entrar vítima na sociedade. Aí não tem como assim. Pula! Ah, não tem cara aqui, tadinho do G. Pray for Joe. O cara se jogou virou, né mesmo? Como tá o Quisha? Quisha. Queen. Quisha. Ele é Queen, ele é o Queen do meu país, tá ligado? Porque ele não é King, ele é Queen. Ai, não, era do antigo dono da conta. Acho, cara, certeza. Eu não faria isso, ele não é mongol. Eu também acho. Não. Ele não ia colocar João Leite. Opinião de Nis, mano. Ah, duvido. É. Ah, porque ele tinha essas aí de sala, eu não volto também. Coitado, não, cara. Vacilo, coitado, velho. Meu Deus. Tu xinga também. Não, quando eu saí de sala ele me consolou, eu nem zoei ele. Mano, eu tô ali, quase. É, ninguém sabe, tá ligado? O Joe gosta de uma pessoa. Óbvio que não. Eu também, ninguém sabe, cara. Mas mesmo assim, velho. Qual o problema, cara? Mas quem cuida da minha vida sou eu. Já que meteu boca ou depois. Mano, eu que não sou cientista, fiquei feliz. Não, Jô, e o nosso caô. Joco falou que a gente mentiu pra ela. É que o Thiago ele não tava podendo jogar videogame, aí ele lembrou que ele podia, aí a gente começou a ficar. Não, Jô, foi nada disso. Não, foi que você foi convocado. Ah, é? Pode... A gente ia falar isso, só que a gente falou outra coisa, verdade. Eu brotei assim, não, tia, porque tipo, o Jô, ele foi convocado aí pra um bagulho mó importante. Aí a gente ficou mó feliz. Não, mano, eu pensei assim, mano, ela podia ter achado que a gente tava mexendo no telefone, podia ser pior ainda. Né, então? Ainda eu bem, mó, eu fiquei mó na marola, mano. Foi na aula do Gerson, aham. Foi no dia. Se fosse a aula da área, a gente estaria ferrado. Jenny, besta gelada com ódio. Duca e o Toba. Duca é gay. Entendi, desculpa. Desculpa, Duca senhor gay. Da diretoria. Quando eu falo Duca gay, eu falo que eu caguei. Eu falei, né, tipo, eu caguei Duca gay. Aí tipo, eu falo tudo do Duca gay. Ou eu falo, Duca é gay. Aí chegou o Mac, let's go. Meus otários. Let's go. Eu não. Tô mesmo, e aí, velho? Pelo menos eu como. Ah, tu é gordo e gay. Não, tu é magro e gay. Diniz. Que é o Mac, né, pai? Bom. Já tem dia, já esperei. Ô, magrinho. Magrinho. Gordinho. Ele tá magrinho. Ele tá magrinho gordinho. Ah, morreu.
Cala a boca, mano. A gente chamou no nome do cara. Mano, mano, o nick do cara que morreu, o BKL, velho. Aquele que coloca em cima, lembra? Mentira. É sério, esse não é caô, não é caô, não é caô. O nome do cara é BKL. Eu não vi o L, mas era BKL mesmo, então. Saudades. Saudade que não acaba mais uma. Eu comia muito. Aquele clã durou um dia. Não, tipo, ele não era clã, tá ligado? Só pra jogar aquela uma screen lá de pro player lá, doidão. Mano, eles eram muito lerdão. Amor, você tá mal bom? Calma, faz tio, faz tio, na moral, faz tio, faz tio, faz tio, na moral, calma, tem um cara aqui. Pô, parece que eu falei. Cala a fala boca, mais. Cris. Calma, calma, na moral. Relaxa. Nossa, na vida. Não, pode falar, relaxa. Cala, cala. Cala a boca, cachorro! Cala a boca, tu foi adotada, cachorro. Tá bom, tá lindo. Ué. Eu não, tá maluco. Você mandou mal, truta, você não mandou bem. Tô gastando. Você me tirou, Zizu. Você tá gastando. Vai causar esse cara, véi. Mas tá escutando a mesma coisa que eu? Pandora latido. Ah, velho, na moral, porque o cachorro é verdade, cara. É. É, a mãe do jogo dos porros nele, mãe. Brota Luiz Amel aqui, velho. Pandora é mó educada, mano. Vai apanhar e não vai, por quê? Já dá te contou a 30 fura aí o negócio da mãe do time. Mac ou mexicano? O que chegou, gente? Eu comia, mano, eu creio. O que chegou, Mac ou mexicano? Ah, mãe do. A mãe do Christian é minha, ela chupa meu filho. Louco, tudo. Tem que seguir. Não te quero, não te hablo, não te siento alegre. Não te siento, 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 não te siento. Vai receber o de Mac. De novo no banco do garana. Recebe o Mac aí, pau. É só pegar. Não, eu tô indo para mais. Eu te mando não para mais. Pode que eu tô indo para mais. Senta. Vou no banheiro. Prima. Trave em cima. Senta. Prima. Trave em cima. Me apaixonei.
Não, velho, tu me botei agora, eu tava ficar, mano. Mano, Jô, eu esqueci de comprar golfereta, eu sou muito burro. Virou a loja? Putz. Ah, fala a loja não, qual foi? Não, relaxa. Nem. Ah, tem cara aqui brigando. Tá bom, vai. Vingativo. Não, não, então, Cris, não. Na moral, cara, fala o nome. Por quê? É. Não. Ah, então o Monopoly é uma bosta, mano. Precisa comprar emote. É, velho, precisa de um bagulho pra jogar. Ai, matei o cara aqui, velho. O cara pegou ele, mas velho. Tô ligado não, sou. Ah, feião então. É, cara. Não joga, velho. É, simples. Aí tô safe. Nossa, Pray for Christian. Três. O Lucas foi buscar o botback. Aqui, ele foi mesmo. Três. Três? Foi três? Não, ele foi buscar, ele puxou. Dois. Olha, ele puxou. Nossa, o Vinizinho acaba com elas. Aê! Cinco. Fala, eu, falei eu. Aí, pray for Joe. Ah, zero. Let's go! Duvido que caiu zero. Ah, mano, olha a Pandora, mano. Pesado. Só tem uma aqui, mas é um segundo. Aham. Bruno Ribeiro. Márcia Azevedo. Quem que é esse cara, velho? Ele não, véio? Ela. Vai ganhar o Nintendo Switch. Vai comer lá. Já sei. Quanto o teu irmão vai tirar, Cris? Vou arrumar pra você, tá? Tá, relaxa. Caraca, tirar 7 no pré 2 é triste. Caraca, a mulher tá velho já. Isso que era assim tão rápido. Caraca. Cara, não tem moral pra ninguém. Fala. Ninguém cresce tão rápido. Josinho cria. Josinho cria uma pessoa, Jô é outra pessoa. E eu e oito aqui na arena. Let's go. Ah, tu mais foi matemática, né? Thiago, não foi estuda, de novo, Thiago não. É vagabundo. Primeira foi. Qual vai ser a nota do Thiago de novo? Qual vai ser a nota do Christian sem a mãe? Zero. Ele é burro, então. Não dá nada. Pô, quem ajuda, hein? Ajuda do Thiago, velho. Ah, segura a mansão, mano. Sou mó inteligente. Que ajuda? Mano, primeira nota baixa que eu tiro, você já ficou assim, ó. Segura a mansão. Até gay, velho. Até ficar estressado, mano. Sem sacanagem.
64, eu fiz as contas. Que, cara, tem graça não, velho. Para véio. De rir, cara, você fez com a mãe, segura né? A noção aí. Não tem moral não, velho. Moral nenhuma. Não é calma não, não é calma. Não tem moral nenhuma pra rir de ninguém não, cara. Mesmo se o cara tirar zero, tu não pode rir não. Fez com a tua mãe, cara. 60. Não sei, eu não fiz. Minha média deu, deixa eu ver. 90 e pouco. A média da sua mãe deu. É. Toma inteligente, hein, Cris? Qual foi? Caraca. Quando o Cris é mãe inteligente. Nossa, que média, meus amigos. A média do Thiago vai ser 4. Quê? Bem fudeu, eu tô ouvindo, não é possível. Minha média foi 10. Minha média não foi 4 não, cara. Tô maluco. Minha média foi 7. Cris tá se achando, né, Ju? primeira nota que ele tira maior que a minha, agora eu tô se achando. Com a mãe. Eu vou comprar esse aqui do. Aí, matei! Let's go! Eu e dois, eu e três, na verdade. Por favor, mano, deixa, eu posso montar vocês ou vocês vão ficar quietos, na moral? Tá, na moral. É, mano, não sei o que eu quero ganhar também. 3.026 agora. Boa. Ah, véi. Ah, você é bom, véi. Vira, vai vir na minha mesa, na moral. Não, se quiser comer lá, eu vou comer na mesa. Não toca pra mim. Pressa não, pressa não. Tá que vocês estão nervosos. Vem pra cá, gente. Eu não tô com medo. Calma. É sério, tô muito focado. Calma, não. Não trabalha aí. Não tinha pra fazer missão, tipo, over 80. Fala. Não! Mano, eu e um! Arena? Hã? Vai, Josinho! Melhor. O cara é bom? Não sei, velho. Tá ruxando em mim. Tá com quantas kills? 3. Eu vou estar aqui. Nice, velho. Pra quê? Não, cara, você ficou falando. Putz, eu tô rodando. Jô, vem comer. Calma, espera, tô muito focado aqui. Tá. Onde é que está? Tá de Kingzone, meu jogo, que isso? Não, calma. Vou morrer, tô com 10 vidas. Pula, você veio muito rápido, velho. Esse jogo é isso, mulher. O cara caiu de queda sozinho. Que mendigo. Cris, o cara caiu de queda.